Bom, aqui o Jonas tirou a canga aqui, tá, pessoal? Isso aqui tá, ela tá mais elevada, né? Eles botaram o calço aqui, tá, pessoal? Mas isso aqui não é o problema. O problema é o seguinte, pessoal. O Jonas passou, achei até que tinha que cortar os parafusos. Tá? Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó, mas tem rosca aqui, ó, já na peça, no coxim. E aqui estourou, ó. Esse da ponta aqui tá estourado, não tem mais rosca. Caiu a polca de baixo. Então, pessoal, olha lá, caiu a polca de baixo, ó, caiu os pontos. Agora eu vou ter que ver com o Márcio aí para ver se ele autoriza nós a tirar esse amortecedor fora aqui, ó, botar na bancada e soldar, dar um pinguinho de solda nessa polca pra gente poder apertar, né? Porque senão a gente não vai nem botar parafuso, né? E esse lado aqui não foi diferente, tá? Caiu a polca também. Não tem como segurar, né? Não tem nem como colocar isso aqui agora. Não. Ah, vai ter que ficar só com 2 parafusos, aí fica errado. Ó, Jonas, guarda lá. Tá? Essa caminhoneta foi alongada, daí isso aqui, o amortecedor baixa para baixo, né? Eles botam isso aqui e trocam os parafusos. Não é problema, só que de repente eles apertaram com pneumática isso aqui, ó. E arrancou o parafuso, sei lá o que aconteceu aqui. Não faço ideia o que aconteceu. Vai os dois do mesmo lado. É, tem um porquê isso aí, eu não tô entendendo aqui agora. Ou baixou demais e ficou trabalhando em cima da carroceria ali, né, Jonas? Aí ia fazer barulho daí, né? Fazer barulho na suspensão. Beleza, pessoal, só isso aqui mostrar. O Jonas tá... A gente pegou aí na tracker branca, né, do Márcio. E o Jonas tá começando o processo para tirar o cabeçote fora. Então, já tirou o radiador, já tirou as coisas aqui que tava estrovando aqui, já tirou o intercooler, né? E aí a gente vai tirando a coisa arada de roda. Esses canos aqui, ó, já tem que tirar tudo aqui de cima. Isso aqui, né? Tem que tirar tudo, tem que desligar o diesel aqui, puxar tudo pra cá aqui assim. Tá? Esse cano aqui tu tira fora. Você vai ver o que a gente consegue tirar. E de repente a gente vai tirar com os coletores juntos, só solta a descarga lá, certinho. E daí a gente puxa esse cabeçote com os coletores tudo junto. Pra ver, né? Dá um trabalho, né, Jonas? Tirar um cabeçote tracker dá trabalho. Não é fazer pum dormindo. Não. Tá, a correia aqui também tu pode tirar. Vamos tirando tudo aí que precisa ser tirado. Aqui a gente vai ver se a gente consegue, sem levantar ela, a gente consegue aí tirar os parafusos da descarga lá. Senão a gente dá uma levantadinha nela. Que é a única coisa que impede aí... Ela é alta, puxão. É, a única coisa que impede de tirar o cabeçote dela aí com o elevador seria a descarga, né? Soltar o cano da descarga ali. Então tá aí, caminhoneta do Márcio. Bonita a caminhoneta dele, hein? Bem show. Inteira. Bom, o Jonas tirando aqui a polia. Pessoal, os caras provavelmente trava química, né, Jonas? Uhum. E botaram da vermelha, a gente já sabe, né? Pessoal, é lamentável as pessoas fazerem isso com o carro. Aquela paranoia de cair as coisas que tem que colar tudo. Aí vem vindo essas... Aí o cara pega isso aí, ó, pode até estragar a rosca do virabrequim, essa cola braba. Aquilo é para não sair mais. E aqui tem que sair para fazer manutenção. Então procedimento errado assim é complicado, né? Parar o mecânico... O mecânico que não é mecânico, né? Ele tem que saber o aperto, aonde vai cola, aonde não vai cola. Não pode chegar a sair botando cola em tudo que é ponta, né? Pessoal, e esse motor da Tracker aqui, pra gente travar ele, é só lá atrás, lá embaixo, com uma ferramenta especial. Eu não tenho essa ferramenta, tá? Mas a gente tem cabeça, né, Jonas? A melhor ferramenta que tem é a inteligência, tá, pessoal? Olha como é que eu travei aqui com a correia, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Depois o Jonas vai ver que eu tô ensinando o Jonas aqui já a travar. Tá sendo apertado, né, Jonas? Tá. Até o final vai ser apertado. Isso aí não precisa ser assim.
As outras, todas as track que eu abri aqui, até hoje, pessoal, é aberto, pega a pneumática, bateu, abriu, tira com a mão o parafuso. Não precisa sair na chave até o final, arregaçando com tudo. Aí perde a ponta de um virabrequim desse, e aí, como é que fica o negócio? É complicado isso aí, muito complicado. Eu tive que fazer um monte de força, pessoal, para estourar a cola. Não é que estava apertado, a cola. E depois tu vê que vem mastigando. Mas eu tenho certeza que tem cola aí dentro. O que foi? Ei, pai. Deixa eu botar água com sal aí para enferrujar. Que coisa. Só falta esse ter colado a polia também, né? Botado cola. Isso aí pega com a mão e tira a polia, tá, pessoal? Não precisa bater, não precisa ferramenta para arrancar ela. Simplesmente pega e tira com a mão, né? Ah, as costas, né? É, né? Mecânica é isso aí. Comprido esse parafuso, Jones. Ainda bem que o cara é bem novinho. Se o cara fosse meio velho, meio só. A gente faz uma jogadinha aqui, pessoal, com a correia. Mas essa aqui não é a correia da caminhoneta, tá, pessoal? As correias da caminhoneta. É, não vamos interpretar mal aí. Ó, a correia da caminhoneta tá aqui guardadinha. Isso aqui é uma correia velha, já desfiada, que a gente tem para fazer. Ela já é uma correia ferramenta, né? Isso que eu digo, tá, pessoal? A melhor ferramenta que tem é o cérebro, tá? Usar a cabeça para não bater com a cabeça aí em cima, né? Usar a cabeça pensando, né? Como soltar, ó. Ah, Jonas, mas o parafuso aí tá saindo lá da roda de trás? Vou botar da pneumática, não vai sair. Não, ela acho que ela encosta aqui no... Pra sair tudo, ela é boa pra flochar só. Será que essa correia... Não precisa ser tão comprido assim. Não sai com a mão? Não. Viu? Não tá pesada, pessoal? Isso aí é... O Jonas está desmontando aqui, a gente vai... Tô passando o procedimento para ele. Te mostro o que tem que ir tirando, o que tem que ir arredando. A poeira que saiu daí. Tinha cola ou não tinha, Jonas? Aí, ó. Não tira. Não, se era da vermelha, era vermelha lá. Da vermelha. Olha lá. Aí, ó. Tapado de cola, pessoal. Isso aí é paranoia da cabeça dos mecânicos. Isso aqui, se tu apertar com um aperto correto, pessoal, não precisa estar fazendo isso aí. Agora nós vai olhar bem direitinho como é que é feito aí. Aqui o resto eu sei, quer saber? Isso aqui eu já tenho vídeo no canal aí, tá, pessoal, ensinando. É o que eu imaginei também. Ó, dá uma laçada nela aqui e bota ela ali e passa por cima, faz ela dobrar ali e voltar de volta. No sentido que ela vai segurar, né? Deixa eu fazer como se eu fosse fazer. Tá aqui. Tira a polia fora com a correia. Aí, ó, puxa ela assim, com a correia fora. Assim. Puxa a polia. Aí. Puxa a polia. Traz aqui em cima da tua banca aqui. Aí vamos ensinar a gambazada a fazer. Aí, ó, pessoal. A gente faz essa dobrinha ali, ó. Tá vendo ali? Então, vamos pegar como se fosse botar ela. Ó, o Jonas vai colocar ela como se fosse no lugar lá. Bota ali. Essa ponta aqui dobra, ó. Pega, une ali e puxa e faz a volta aqui, ó. Traz pra cá. Isso. Aí, e daí essa ponta aí, ó, pessoal, vocês engatam aí alguma outra polia. É, o melhor na outra polia. E daí vem tocando, ó, o que acontece, vem esticando. Aqui eu vou mostrar pra vocês, ó, pessoal. Essa polia aqui, ela tem uma borracha que essa aqui já tá bem judiada, ó. Tá vendo aí, ó, Jonas? Uhum. Tá vendo aí, ó? Isso aqui é uma polia condenada já, tá? Isso aqui de uma hora pra outra pode sair fora, isso aqui. Tá? Então, quando vocês for segurar, não segura nessa polia grande aqui, tá? Senão vocês podem rodar e arrancar essa borracha fora. Segura na do ar-condicionado aqui. A do ar-condicionado tá parafusado, segura direto aqui no miolo dela. Tá? Isso é dica que eu tô dando aí pros os aventureiros que vão se aventurar aí. Mas tem muito mecânico aí que não sabe das coisas também. Tá? Então o Jonas agora vai tirar a proteçãozinha de baixo aqui. Vai tirar a correia dentada.
que agora já você vai ter que botar no lugar de novo. Aqui, Só tu não pode tocar por aqui, tá? Aqui não se toca. Se toca lá embaixo. Botar o parafuso de novo, então. Isso, eu já tenho uma engrenagem aqui que dá certo. Onde é que tá ela? Deixa eu achar ela aqui, que é a minha esculhambaçãozinha aqui de tracker. Ó, não tá aqui, Jonas. A engrenagem não tá aqui. Poxa. Ah, tá na outra tracker lá. Mas eu já consigo uma engrenagem pro Jonas ali, na corridinha. Pra colocar ali. Tá, pessoal? Essa é a forma mais fácil e correta de soltar esse parafuso quando tá muito apertado. Ou colado, né? Como tava essa aqui. Bom, pessoal, isso aqui deu um trabalho. Vim ajudar o Jonas aqui. Conseguimos tirar o cabeçote. Pessoal, a junta não estava rompida, tá? Mas o cabeçote estava bem frouxo, principalmente os parafusos do meio, tá? Os parafusos do meio, claro que não dava para tirar com a mão, né? Mas sabe aquela força que tu tem que fazer? Não precisou, foi maciozinho. Aí a gente notou que do meio para as pontas foi pesando, mas mesmo assim nas pontas estava frouxo. Para um cabeçote de tracker estava super frouxo, tá? Podia ser o início de começar a passar por baixo, e a gente achou outras coisas aqui também, tá, pessoal? Igual teria que tirar o cabeçote para saber. Aqui tá a junta, né? A junta do cabeçote. Parece ela ter passado um pouquinho aqui, não daquele aquilo que abre, né? Um bico, tá, pessoal? Nós não conseguimos tirar, eu e o Jonas, tá? Não conseguimos tirar. Isso aqui é uma coisa que a gente tira com a mão, de repente dá uma forçadinha só, bota uma chave aqui, dá uma forçadinha, ele gira, vai indo e tira ele fora. Esse aqui, pessoal, fiquei com medo de quebrar o bico, tá? A gente forçou até uma certa parte, para não danificar o bico, né? Vou levar lá na retífica, ver se eles têm como tirar esse bico daí e passar pro dono. Uma vela aquecedora quebrou, a outra eu vi que ia quebrar, não tirei também. As outras duas da ponta saiu. Essas velas aquecedoras, pessoal, é bem danada essa aí, porque ela encrava a ponta dela. Pode olhar aqui, ó, a parte da rosca saiu. Ó. Ela quebra a pontinha dela. Deixa eu pegar uma vela aqui para vocês verem. Tá vendo aí a vela? Essa parte aqui encrava. Essa parte. Aí tu gira lá, tu acha que tá saindo pesadinho. Quando vê, fica levezinho. De uma hora para outra. Deixa eu pegar o que quebrou aqui. Tá? Não tem o que fazer, pessoal. Não tem o que fazer. Agora essa ponta aí a retífica tira lá. Tá? É impressionante, mas fazer o que, né? Tá? Provavelmente aquela que ficou ali vai quebrar também. Vou tirar. Até eles tirar lá vai quebrar. Mas Cristiano, para que tu vai tirar? Tu só vai fazer uma plana no cabeçote? Sim, mas a ponta dela fica para baixo. Vai passar a plana lá, tora a ponta da vela. Então não tem o que fazer. Mesma coisa o bico. Tem que tirar o bico. Se o bico não ficasse aparecendo a ponta dele lá, fazia a plana e tudo certo. Entenderam? Então é isso aí, tá, pessoal? Eu vou ter que dar mais uma olhada aqui nessa parte do motor aqui, né? Tem uma folguinha, né? Já tem uma folguinha nos pistão, a gente já tem uma cinturinha aqui, né? Tem uma cinturinha. Então a gente vai tampar isso aqui. Eu vou empurrar a caminhoneta pra rua, né? Tirá-la aqui do elevador, né? Pra gente levar isso aqui segunda-feira. Hoje é sexta-feira, né? Segunda-feira a gente leva aí pra retífica, dá um tapinha, vê a junta, vê também essas válvulas. Eu não consegui virar ele aqui porque senão vai encher de óleo aqui, né? Eu tenho que analisar melhor. Pode ter algum problema de válvula, tá, pessoal? Válvula aberta, trancada, guia, sede. Pode ter um monte de coisa aí. Ah, outra coisa, pessoal, que tava com problema aqui, esse tucho aqui, ó. Tá? Esse tucho aqui, quando eu tirei, saiu fora assim, ó. Tá? Então aqui vai um jogo de tucho também. Agora sim a gente vai conseguir passar um orçamento direito pro Márcio, né?
Agora tem que ver a respeito desse bico aí também, se a gente vai conseguir tirar. Se não tirar, vai fazer o que, né? Não adianta o cara querer consertar, né? Tem que sair. O Diogo acho que tem um extrator lá para tirar. Os outros a gente botou uma ferramenta e conseguiu dar aquela mexidinha nele, tá? E daí a gente conseguiu calçar ele e puxar ele para cima. Os 3 saíram, deu trabalho, tá, pessoal? Os 3. E aquele ali com trabalho ou sem trabalho não se manifestou. Então a gente tem medo de pegar com alguma coisa e forçar muito e quebrar o bico, né? Porque se vocês analisar, esse bico aqui ele é oco por dentro, né? Ele não é maciço isso aqui, tá? Ele é oco. E aí você vai fazer força. Olha o estado disso aqui que tava, pessoal. Olha o estado disso aqui. Tá? Ele tem uma borracha aqui que os outros não tem. Por isso que ele apertou aqui. Não sei se botaram essa borracha. Aí entra água pra dentro aqui, pessoal. E a ferrugem, velho. Entranha. E carvão também, tá, pessoal? Que faz trancar isso aí. Às vezes não fica bem vedado lá embaixo, na ponta no cabeçote lá e não veda. E começa a subir um carvãozinho ali pra cima. E a compressão vai subindo e vai socando pra dentro. Aqui outra coisa, ó, pessoal. Não sei se vocês vão. Tá? Esse tensionador aqui. Esse aqui também tá zoando, ó, pessoal. Teria que trocar esse aqui. Esse aqui tá bom. Esse aqui tá bom. E esse aqui teria que trocar. Ó. Esse tensionador e esse aqui. Tá? Isso aí a gente vai passar aí pro dono. Tomara que não tenha problema nenhum nesse cabeçote, tá, pessoal? Tomara. Se tiver que encher mais um cabeçote desse aqui, estamos lascados. Beleza?